fica tão oeste. E cachorro da Al-Qaeda. Se juntaram com os reis das relatos pra fazer um feat nessa city. Somos mais que mano, somos reis, elas rainhas de todos os conceitos. Esqueça as pessoas ruins, pois trago verdades no peito. Z.O. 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 Ladies and gentlemen, meu mano Paio começa 30 segundos da caixa com arma certo. Aí rapaziada, chega com nós assim ó. E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Porque na seletiva a Jessiquinha vai vir pra quebrar o pescoço. Você não tá ligado nela, você não vai passar. Ainda tem o Big Mike pra completar. 30 segundos eu achando que já era bate-volta. Tá ligado, mano? Eu vou fazendo sua escolta. Deixa só esse beat vira que eu não faço com escolta. Que eu gosto de você, você é meu amigo. Mas aqui na batalha você vai ficar. Não vou falar palavrão que tem criança assistindo. Enquanto isso, pra felicidade delas, tô sorrindo, que é o que importa hoje em dia. Tá ligado, mano? Eu vou seguindo o seu caminho. Antigamente eu gostava muito de rimar no sangue, mas eu tô apoiando muitas crianças, por isso hoje eu tô fofinho. 30 segundos da WM, direito de resposta. Porque eu tô lá, quero sujar. Eu não vi, cara. Não pode crer, era 2016, eu tava indo no centro, sinceramente, pra adquirir um conhecimento. Por isso que eu peguei o metrô lá na Lincoln, eu trombei lá na Rusa, sua parceira Jessiquinha. Várias mina começou, agora é mó inspiração. Mas tem umas mina que tava de um tempo, né, João? Por isso mesmo eu vou rimando e eu faço de coração. Que era a única mina representando as minas no centrão, era ela. Então não vai desmerecer a caminhada. Eu sei, meu parceiro, que ela não tá bem preparada. Também tem o Big Mike, pode pá que é estilingue. Mas hoje eu piso em você igual chiclete Big Big. Aí não dá porque você não me atacou. Mas olha, meu parceiro, eu vou rimando aqui, eu tá, te escuto. Tá tranquilo, você falou que você tá fofinho. Vai levar um abraço de urso. Fantasia, ideia. Esse foi nosso primeiro round da final, certo? Vocês aí de casa, votem quem gostou mais da rima do Fael. Votem quem gostou da rima do WM. Votação começando a partir de agora. Votação encerrando em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zero. Votações encerradas, firmão, pela rapaziada de casa. Fael levou o primeiro round pela rapaziada de casa. Jurados, 3, 2, 1. WM 1 a 0. Terminou, recomeça. Tudo no seu nome, cadela. Solta o beat, afro. Hoje é no amor, hoje é no amor. Bota a mão pro alto que é beat de morador. Então, pique racionais, quero minha fórmula mágica da paz. Porque eu tô vendo só caos e guerra. Então, você falou que cê não quer me atacar. Então melhor não atacar na resposta e não me erra, Joe. Cê falou que cê tá fofinho no cantinho. Só que a nossa diferença aqui na rima eu sou fofo, fofão. Tranquilidade, eu faço de improvisação. Se cê arrancar o meu... minha cabeça e pescoço é um facão. É tipo aquele brinquedo que eu lanço aqui no enredo. Tá tranquilo, parceiro, que eu vou fazer no freestyle sem medo. Parceiro, eu posso travar, só que eu não vou rimar falando que eu travei. Só que agora eu acabei rimando e eu rimei. Foda-se. Quer? Tá chegando os pael, direito de resposta, só do beat afro. E vem geral assim, ó. E vai morrer, vai morrer, vai morrer. Tudo no seu nome, Fael. Cê falou que eu vou arrancar o seu pescoço com um facão. Mas sendo que você não é genuíno. Então, fofão, volta pra carreta, furacão. Tá confundindo a série? Você é o Chuck assassino? Então, eu não queria te atacar, irmão. Para de graça, não ferra. Só não confunda minha vontade de paz com a minha ausência de guerra. É isso que você não entendeu. Pisou no campo minado. Quando você pensou que não, seu campo tava soterrado. Por isso que você pensa que ia dar perder a rua, você herda, não. Na verdade, da família do rap, essas ideias todas no deserto. Porque tá ligado, né, meu mano, no meu campo de treinamento você não entra. Porque eu faço freestyle do bom e você, por enquanto, só tenta.
Poucas ideias. Só tenta. Aí, esse foi nosso segundo round, certo? Vota em quem gostou do ataque do WM. Vota em quem gostou da resposta do Fael. Votação começando a partir de agora, 30 segundos e poucas ideias. Pela rapaziada de casa, Fael levou esse segundo round, firmão. Jurados, 3, 2, 1. Terceiro round na casa. Oficialmente, esse é o último round da noite, firmão, família. Último round da noite. Então vou pedir pra vocês máxima energia pra ser um terceirão foda, firmão. Solta esse beat pra nós. Rapaz. Desce com rima, porque se tarô é meu, minhas cartas que destino. Cê falou que eu tento rimar, não importa quem termina, mas a qualidade do meu freestyle não é você que determina. Eu lembro que cê falou sobre o Chuck, eu torço a sua fofura, hoje é sorte e eu tô louco. Aê, tá ligado, mano, te falar um bagulho bem interessante. Cê pensa que é vagabundo? Se fosse assim, não era pra ter terceiro round, era melhor responder e ter terminado no segundo. Então deixa eu te falar uma coisa, eu não penso que eu sou vagabundo, até porque eu vou pro metrô e faço rap com amor. A nossa diferença, minha mãe pensa que eu sou vagabundo, mas quando eu volto pra casa eu sei que sou trabalhador. Cê sabe que cê é trabalhador? Ei, agora escuta só essa aqui, visão de cria. Vagabundo é uma gíria popular dentro da favela. Se tu não é vagabundo, cê não é de periferia. Ah, não é de periferia, agora é de capeta, porque eu tô dentro da área, eu sempre levo no pé da letra. Qualquer palavra que você joga, né não, irmão. Então agora fica esperto, na guerra eu sou agressão. Ele é o capeta da caneta, da lambreta. Quando ele entra na área, faz até a golzinho de letra. Mas um bagulho que cê não entende, que cê bateu de frente com o capeta. Romário, se aquieta, você nunca vai ser o Vampeta. Ah, eu nunca vou ser o Vampeta, tá suave. Mas mesmo assim, parceiro, hoje você cai a nave. Eu não sou o Vampeta, mas aqui eu tô esperto. Avisa pra esse Romário que não é nada seu Bebeto. Tá valendo pra esse terceiro round aí, família! Poucas ideias, certo? Esse foi nosso último round da noite, firmão. Vocês escolhem o grande campeão dessa noite. Vocês aí de casa. Votem quem gostou da rima do meu mano Fael. Votem quem gostou da rima do WM. Votação do último round da noite, começando a partir de agora. Pela rapaziada de casa. Esse terceiro round do meu parça WM. Tá ligado? Jurados! Daquela! 3, 2, 1. WM, grande campeão!